Matheus, boa noite. Boa noite. Tudo bem, Cris? Nossa, Matheus, parece que eu fiz umas 20 mudanças hoje, mas eu tô aqui por vocês, galera, por tudo. Cara, já fico feliz que o Freitas está aí, o Dev Bagé, o Lucas. Legal. Estamos Obrigado, aqui, né, pessoal. Matheus? Para mim, é a penúltima live do ano. Pra mim, É que amanhã eu. Mano, amanhã esquece. Se amanhã, Matheus. Amanhã, Matheus, se você tiver dor de barriga, não tem live amanhã. Mas hoje, live de número 140, Matheus. Como ter uma carreira dev. Olha que ponto nós já chegamos, né? Aí Como ter sim, uma cara. carreira dev gamer na cloud. Mandei para vários dos meus aluninhos que sempre me perguntavam: professor, vale a pena ser um dev gamer aqui no Brasil? Aí eu mandava. Boa Mandei para eles, noite. cara. Mandei para o nosso grupinho lá. Espero que eles Boa consigam noite, assistir. Giovanni Guedes. Galera que tá aí, nós estamos em tudo quanto é lugar. Facebook do Papo Precisa de Mim, YouTube do Papo Precisa de Mim, Twitch do Papo Precisa de Mim, o YouTube da rede, os segredos do DevOps no Facebook, DevOps EBR, cara, nós estamos tudo quanto é lugar, Tá, porque então tudo quanto lugar hoje. hoje, cara. Hoje, Matheus, eu vou falar uma coisa para você. A gente não tem dinheiro assim, né? Não tem. Não é que nem o cara que tá aqui, Matheus. Matheus, ele tá aqui. Ele tá aqui, Matheus. Eu vi. Entre nós. Ele tá aqui. Não sou, né, Matheus? Mas a gente tem uns contatos bacana, né? Então, vou trazer ele aqui para falar boa noite para a gente. Fala aí, boa noite, pessoal. Tudo bem? Fala, Tudo Cris. junto? Fala, Matheus. Dia especial hoje, hein, cara? Acho que é a primeira vez que isso acontece aqui no canal, não Não, teve na Live 100. é não? Ah, é verdade, teve Na na live 100. verdade, na Não, teve a verdade. também a Amanda, né? Não, pera. Não, Eu acho pera. que eu sei o que o Flávio está falando. É isso aí. Nós É isso aí, Cris. estamos no terceiro, no, na terceira. Pessoa AWS Hero. Ah. Nós Ah, já. é verdade, o Paladino. Então o negócio é o seguinte: de 40 em 40, de cada 40 lives, a gente vai trazer um AWS Hero aqui, pronto. Lembrando que todos os Hero que apareceu por aqui são brasileiros, né? São brasileiros e são pessoas de áreas distintas, né? Apesar de a área fim ser cloud, mas a gente já pode pôr esse checkbox lá. E todas as vezes que vieram, quebraram tudo, né? Foi CDK, Ah, serverless, sim. CDK, serverless, e hoje é? Hoje é Lumbyard. Lumberyard, exatamente. Na verdade, é plataforma de game, né? Entender plataforma de game aí na AWS, né? Na verdade, hoje é a galera entender que dá para fazer. Olha que esse senhor que está aqui embaixo, né? Eu estava falando para o Matheus agora. Poxa, cara, nós chegamos ao ponto de discutir que você pode ser um desenvolvedor de games na nuvem, usando a nuvem, né? Então, tipo, cara. O Giovanni está falando aqui, ó. Meu professor recomendou a live, vim assistir. Se ele recomendou, é porque é muito bom o conteúdo. Não só o conteúdo, mas as pessoas que estão aqui também, viu? Ó, tudo gente fina. Ó, o Giovanni deve ter outro professor recomendando aí, porque o Giovanni não foi meu aluno, hein? Gente fina é exceções aí também, tomem cuidado aí, hein? Ô, Flávio, como você está me cobrando aqui?
Eu vou trazer logo meu amigo. Esse tá bem, entendeu? Tá ali, né, no Costão de Santo Agostinho, de frente para a praia, de Ganharam boa. mesmo o Candy Jazz, né? É, então, é praticamente ali é um AWS Hero. É, cara, desde que eu tinha cabelo, né? É, eu ouço esse negócio. Cara, ele já fez uma trilha no TDC só de game, falando de Lumberyard e afins, nossa, e por aí vai. Cara, é o cara. Assim, você chega lá em Floripa, na CAT, em qualquer lugar lá, falou: eu sou amigo do Juliano. Cara, os caras já até te pagam o café. Primeira coisa, já paga o café ou um chopão, porque chopp artesanal que mais tem em Santa Catarina. Então, vamos trazer ele aqui, né? Ah, ele ali rindo já à toa, E né? aí, pessoal? Boa noite a todos aí, hein? Muito bom estar com vocês. Bom estar com você também. Estamos aqui, Obrigado. Juliano. O show é seu. Mais uma vez, assim, muito obrigado. Obrigado. Você é uma pessoa extremamente fantástica. Tipo, cara, eu me lembro da primeira vez que a gente se viu, acho, no TDC, ainda lá na Praia dos Navegantes. Lá nos ingleses. Nos ingleses, isso. Lá nos ingleses, ainda, acho que era Norte o. da ilha. Norte da ilha. É, ou era o penúltimo, ou era o último TDC. Cara, Penúltimo. é fantástico ver o seu trabalho e a evolução, não só da tecnologia, mas do engajamento que você obtém através de falar desse mundo de game na nuvem e afins, e a galera vai, ó, né? Eu. Comunidade, né? Comunidade, né? Comunidade É, só vai. na verdade, Juliano, só para Vini? antes de te dar a palavra, né? Vou só pedir para Claro. quando você for aí para você se apresentar e depois mandar bala. Te invejo por vários motivos, né? Você trabalha jogando, né? Claro que é uma brincadeira, né? Trabalha com jogos, mora em Floripa. Cara, super compartilha com a comunidade, que é uma coisa que eu acho importantíssimo que todo mundo faça, né? Eu Sim. sempre brinco que todo mundo vê no Stack Overflow, mas pouca gente responde, né? E, cara, é um cara de extremo sucesso aí, super técnico, extremo sucesso. Parabéns demais aí, te invejo do jeito positivo em vários aspectos. Legal. Parabéns, viu? Que é isso, Flávio? Quer me deixar vermelho, cara? Nossa, eu que agradeço. Eu posso pôr no, no, numa cota de inveja aí, frequentador assíduo do Bocas ali. Boa. Entendeu? Boa. O melhor camarão da ilha. Ai, ai. Já jantamos lá, né, Juliano? É Oh, aquela só porção gigante. nesse momento. O Freitas está falando: tá calor, Cris. Eu estou em Porto Alegre, né, Freitas, né? Ai, ai, Mas muito de. bom. Vai lá, Juliana, se apresenta aí, o palco é seu. Obrigado. Gente, obrigado. Quero agradecer também ao pessoal da rede, todas as comunidades que estão nos assistindo, né? Eu já vou preparar aqui para mim compartilhar minha tela com vocês, só um minutinho. Para a gente já startar aqui. Bom, a ideia hoje é da gente bater um papo, então, sobre as ferramentas de nuvem, né, da AWS, e um pouco também de como que essas ferramentas de desenvolvimento de games, utilizando a AWS, estão impactando positivamente na carreira dos desenvolvedores de jogos, né? Então, me apresentando. Eu sou o Juliano Christian, para quem não me conhece. Já são aí praticamente 8 anos aí com a comunidade, sendo de AWS Games, né, focado em soluções para jogos digitais. São 4 anos com a AWS Game Tech. A Game Tech é um setor da AWS voltado só para soluções de jogos, né? Então, assim como tem a AWS com a Machine Learning, tem a parte da Alexa, várias equipes, né, vários times para vários produtos, várias ferramentas dentro da nuvem da Amazon. A AWS Game Tech, então, ela vem com os produtos para a indústria desenvolvedora de jogos, que é o que eu vou estar mostrando para vocês hoje. Então, além desse tempo com a comunidade, esse ano teve reconhecimento aí por parte da AWS como Community Hero. Já são 5 anos aí com a comunidade de jogos mesmo, trazendo fomento,
gerando produtos, gerando conexões e conhecimento. E, além disso, eu sou CEO da Game Business Academy. A Game Business Academy é uma pré-aceleradora focada a soluções de jogos, né? Com foco em aceleração, investimentos, fazer com que os desenvolvedores consigam colocar seus produtos, as suas ideias no mercado. E quem quiser conhecer mais um pouco dos trabalhos, pode acessar o julianocristia.com, lá também tem as redes sociais, ok? Então, muito obrigado aí a todos pelo convite, né? E já focando agora no conteúdo, falando em ferramentas de cloud para a indústria desenvolvedora de games, né? Para os game devs, hoje a AWS ela possui vários produtos, várias ferramentas, todas elas conectadas entre si para a indústria desenvolvedora de games, né? Então, nós temos dentro da AWS ferramentas hoje de machine learning, inteligência artificial, da própria nuvem da AWS, que já são utilizadas também para a indústria desenvolvedora de jogos, através da GameTech. E, além disso, nós temos a Twitch, né? A Twitch Developers, que todos conhecem, não só para streamar, para as competições, para os esportes, etc., mas a Twitch Developers ela vem com a pegada também de trabalhar com o desenvolvimento, com os devs que têm soluções, startups, estúdios que estão começando para desenvolver as suas soluções para a indústria de jogos. Hoje tem algo no mercado, já fazendo o link agora com profissões, tá, galera? Que eu vou falar um pouquinho de profissões também. Existem vários devs, vários desenvolvedores aí, enfim, que a galera está tendo as ideias muito bacanas para a indústria de games, né? Não só criar um jogo. Hoje nós temos soluções aí de machine learning, aplicativos, marketplace e várias aplicações que você pode desenvolver aquilo para a indústria game, né? Um big data para games, enfim, vários outros segmentos. E nesse sentido, a Twitch Developers tem esse know-how de pegar esses projetos, né, disponibilizar apoio, mentoria, ou seja, pegar o desenvolvedor que quer criar, às vezes ele não quer criar um jogo, mas ele quer desenvolver uma aplicação para a indústria de jogos. Então a Twitch Developers ela vem nessa pegada também. Além disso, a Alexa, né, a Alexa agora já tem as ramificações dela para vários setores, inclusive para a indústria de jogos, né? Então, já temos até produtos sendo desenvolvidos na comunidade Lumberyard do Brasil, que vão se comunicar com a Alexa, integrando vários serviços onde você vai poder utilizar comando de voz dentro dos seus games, né? Tem esse cara aqui que é muito falado na parte de monetização, tá? O GameSparks é uma solução da AWS, da Amazon, poucas pessoas conhecem, tá? É como se fosse um gateway de pagamento para games, que eu vou falar sobre isso também, que tem a ver com negócios, com monetização, né? Vou falar um pouquinho disso. E, além disso, tem o motor, né? A engine, que é o Amazon Lumberyard, o motor gratuito da Amazon, né? Para você desenvolver o seu jogo 2,5D, 3D ou 4K, né? E também existe a ferramenta de nuvem mesmo, que são os servidores para games, que aí é que entra o Game Lift. Então, é uma arquitetura de nuvem, um servidor com back-end, tudo pronto e preparado para a indústria de jogos, né? Para rodar os games, multiplayers, placares, ranqueamento. Então, o Game Lift ele vem com essa arquitetura aí. E, recentemente, também a Amazon lançou o Amazon Luna, né? O serviço de streaming, de catálogo de games da Amazon, para que a indústria desenvolvedora, inclusive os indies, possam também colocar os seus jogos ali naquele catálogo e comercializar. Então, hoje, pensar em AWS para games, pensar em Amazon, cloud da Amazon para games, tem muita coisa aí para você desenvolver, desde monetização, Alexa, com a Twitch, servidores, é muito mais do que o Lumberyard. São várias ferramentas hoje envolvidas. Bom, começando pelo Lumberyard, né, que é a engine, que é o motor, para quem não conhece, o motor, o Lumberyard, a engine, ela é gratuita, é uma engine que está aí há 4 anos no mercado, relativamente nova, comparada assim, com outros players, como o Unity, Unreal, né, que estão há mais tempo no mercado, mas a engine tem se crescido e tem trazido bons resultados, até porque o time que desenvolve o Lumberyard, o time técnico lá da AWS, ouvem muito a comunidade, né, eles gostam muito dos feedbacks, então as melhorias são sempre implementadas e tal, e com esse motor você consegue desenvolver jogos 2D, 3D, 4D, que no caso aí o 4K, né, e desenvolver seu game, seu produto, seu jogo
para plataformas mobile, para consoles, né, jogos web ou realidade virtual ou alguma coisa de realidade aumentada. A Engine é gratuita, você não precisa nem de ter uma conta na AWS, é um dos poucos produtos da AWS que é assim, né, que você não precisa de criar a conta, que é só você acessar o site do Lumberyard, fazer o download, instalar ele no seu equipamento. A Engine é gratuita, você não paga royalties, não paga nada por ela, né? Então, é muito bacana. Você só vai conectar ela com a nuvem quando você for querer usar um serviço da nuvem no seu jogo. Ah, vou usar um back-end, um outro servidor e tal. Aí você vai usar a AWS. Mas, fora isso, você pode rodá-la local no seu equipamento. Lembrando que tudo que você desenvolve nesse motor, no Lumberyard, você pode usar outros servidores, tá? Às vezes as pessoas comentam assim, pô, Juliano, para mim usar o Lumberyard, quando o jogo ficar pronto, eu tenho que colocar ele no servidor da Amazon? Não, não é um pré-requisito. Então, a Amazon não te prende. Então, você pode desenvolver o seu game no Lumberyard e usar uma outra plataforma de nuvem ou um servidor específico seu, privado, não tem problema. É claro que quando você usa a nuvem da AWS, cara, já está tudo integrado. Então, você já vai ter excelência, vai ter qualidade. Mas é isso, né? Então, o desenvolvedor, você que está desenvolvendo o seu game, o seu estúdio, você como desenvolvedor indie, né, ou independente, você tem essa autonomia, isso é muito bacana, muito legal mesmo. A nível de programação, desenvolvimento e código, scripts, etc., o Amazon Lumberyard, ele trabalha hoje com três linguagens. Então, nós temos o C++, tá? Que é uma das principais linguagens hoje na indústria desenvolvedora dos grandes games, né? Os famosos AAAs, os grandes nomes da indústria, utilizam muito C++, então o Lumberyard ele vem seguindo o padrão do que a indústria de games já vem utilizando, né? Por processamento, por qualidade, por melhorias de funções no jogo, consumo de memória, processamento, etc., o C++ faz com que o game tenha bons resultados, né? Acho que é interessante ter essa visão. Até porque no game nós temos, além de banco de dados, scripts, nós temos as animações, sons, e são recursos, efeitos, e são recursos que acabam consumindo, né? Processamento, memória, banda de internet, né, galera? Então, o C++ ajuda muito nessa questão de função de desempenho. No caso, voltando aqui rapidamente, todo desenvolvimento em C++ integra-se, então, o Microsoft Visual Studio. Você usa, então, essa outra ferramenta, igual os outros motores, para você desenvolver e trabalhar ali dentro, ok? Bom, existe uma outra linguagem, né? No caso, vem o Lua Script. É uma parte de script que é muito utilizada, gente, para os efeitos, tá? Os efeitos, animações em games, em jogos. Lua Script, para quem é dev aí sabe, né? A linguagem aí desenvolvida no Rio de Janeiro e tal, e muito utilizada na nossa indústria de games, principalmente lá fora. Grandes nomes da indústria de jogos, como FIFA, Mortal Kombat, né? Alguma coisa até da Riot, como LOL, usa algumas coisas de Lua Script em alguns efeitos, tá? E animações. No caso de Lua Script, dentro do Amazon Lumberyard, igual essa tela que carregou para vocês, nós temos o terminal, né, o editor então, de script. Então, nesse caso, você não usa o Visual Studio. Lua Script, você trabalha dentro da própria engine, dentro do próprio motor, nesse caso. Né? Lua Script é interno dentro do Lumberyard, nessa interface que nós temos aqui. E, além disso, existe também um outro recurso, igual nesse demo aqui, que é um jogo chamado Projeto Nemo, tá? Que é o Script Canvas. Tá? Que é um ambiente de script visual. Quem trabalha com games já conhece um pouco disso também. Onde você pode criar toda a lógica do seu jogo, os comportamentos, as ações, os efeitos, integrando o componente, classes, etc., de uma forma fácil e visual. Tá? Isso serve para C++ e Lua. Então, você pode trabalhar na unha, né? Programação raiz aí, como a galera sempre comenta, ou então você pode utilizar o Script Canvas com as opções de você trabalhar as famosas caixinhas, que são aí as caixas com os efeitos, com as classes e definindo o que você vai conectar, funções e etc. Né? É muito utilizado, por exemplo, imagina um game que você quer trabalhar com multiplayer, né? Multiplayer, vários jogadores. Você programar um multiplayer todo na unha, é delicado isso, vai levar muito tempo. Então, você pode utilizar, por exemplo, um módulo que já esteja pronto, você pode adaptar, personalizar ele
e você ganha tempo, né, para aquela função de multiplayer, de ranqueamento de jogadores e tal, de itens, etc., evoluir como um todo. Então, tem essas duas opções, né, dentro do motor, você fazer na unha ou não, né? Isso aí, cada dev trabalha de um jeito, depende do projeto também que vai ser desenvolvido, né, galera? Aqui nós temos o editor de animação, entrando um pouquinho agora na parte visual, né, porque games também é muito visual. É, só um detalhe importante, mas no final eu vou mostrar para vocês, que já tem até um vídeo pronto no YouTube, né, da comunidade e do Lumberyard. É, eu falei em C++, eu falei em Lua, né, Lua Script, e agora a nova versão que está sendo lançada essa semana, tá? É, vai suportar também programação em Python. Então, vamos ter também Python aí dentro do Lumberyard, ok? Que vai poder ser desenvolvido dentro do próprio editor interno do Lumberyard, tá? Já vem na nova versão. Só não trouxe aqui para o slide, que não foi publicado ainda oficial, então a gente aguarda um pouquinho. Bom, vamos lá. Entrando aqui, então, na parte de animações, né? Então, nós temos o FX, o editor de efeitos, né? Para você trabalhar com as animações de personagens ou do personagem do seu jogo. Então, dentro do Lumberyard também, é possível você desenvolver várias integrações e, ao mesmo tempo, trabalhar essa mecânica, balanceamento, comportamento do personagem e etc. do jogo. Então, tudo isso você consegue personalizar também. E, além disso, além de personalização de movimentos, é um recurso muito bem bacana que o Lumberyard tem, é você personalizar também, dentro do seu personagem, do seu jogo, recursos de vozes, tá? Nesse caso, utiliza-se um serviço da nuvem da AWS, que é o Amazon Polly, tá? Então, o que acontece? Com esse serviço, você pode trabalhar com um input de textos, onde nós podemos setar, colocar descrições daquilo que nós queremos que o personagem fale em determinada fase ou momento do jogo. Você pode escolher o tipo de voz, tom masculino, feminino, o idioma, né, a faixa etária daquela voz, é uma voz de adolescente, uma voz de uma mulher de 30 anos, enfim. Você personaliza isso porque o Polly permite você usar isso. Isso já roda em nuvem. Já então a engine comunicando com a nuvem da AWS. Existe essa integração via API e SDK, que já tem tudo pronto também, documentação, tudo prontinho para fazer essa integração. Isso é fantástico. Ou então, você pode também utilizar um arquivo de voz personalizado e colocar dentro do jogo no personagem. Um MP3, um MP4, né? E aí você pode configurar, então, tanto utilizando o Polly ou lá nos efeitos, na parte do editor Lua, no Lua Script, configurar para que o personagem, em determinada cena do jogo, em determinado momento, ele entra com aquele comando de voz e aplica aquela integração, né? Então, você pode gravar um arquivo em MP3, MP4, da voz personalizada, da fala personalizada, ou então você pode utilizar o Amazon Polly com os inputs aí de textos, né? Aí você usa esse serviço da nuvem da AWS. Bem bacana esse recurso também. Que a ideia é o quê? A ideia é nós criarmos cada vez mais jogos diferentes. Essa é a ideia, né? Ter a nuvem, ter a criatividade com a nuvem para você criar produtos inovadores. A gente vê que a indústria criativa, a indústria de games tem crescido muito, mas, ao mesmo tempo, tem crescido também, pessoal, a concorrência, né? Se a gente for pegar uma Steam da vida, a quantidade de games que são lançados lá por mês é um número bem alto. Então, quando você coloca um jogo numa Steam, ou vou avançar mais um pouquinho, numa Xbox, né, numa PSN lá na PlayStation, cara, você chegou lá, parabéns, porque não é fácil para qualquer um publicar um jogo e colocar lá. Devido aos pré-requisitos, eles fazem várias análises, né? Potencial de venda, não é só análise técnica, não é análise só do script do jogo, se o jogo está bugado ou não, não é só isso. Tem várias outras análises de mercado para ver se aquele jogo vai ter rentabilidade, etc., né? E aí, quando você chega lá, quando o seu jogo é aprovado e vai ser publicado lá para ser vendido, ou que mesmo o jogo seja free, gratuito, né? Você tem vários concorrentes, porque são inúmeros jogos que são lançados constantemente. Então, a ideia da AWS Games, né, a gente sempre passa isso para as comunidades. É sempre criar coisas inovadoras, né, pensar fora da caixa mesmo. E por isso que tem essas ferramentas diferentes para ajudar para que seja desenvolvido
vários projetos diferentes, né? Existem vários cases aí da comunidade que estão sendo desenvolvidos. Vou passar alguns vídeos também no final para vocês verem alguns games já em ação, para alguns são conhecidos. Então, tem cases da comunidade, tem cases da indústria. Então, a gente vê desde jogo de 2D a jogo 4K com alta qualidade, alto desempenho, realidade virtual ou aumentada, utilizando o Lumberyard para chegar essa qualidade gráfica e essencial de games, né? Aqui tem um projeto bem bacana, eu vou deixar aqui para quem quiser conhecer depois, The House on Eta, tá? Que é um jogo, é um multiplayer online, tá? É um MOBA, está sendo desenvolvido com toda a comunidade aí e com um estúdio apoiando também, já está na fase pré-alpha, tá? De lançamento, pré-alpha, e está liberado para jogar em alguns momentos. É, o estúdio que está apoiando a comunidade é um estúdio americano chamado Apocalypse Studios. Então, todo desenvolvido com essas ferramentas que eu estou mostrando para vocês. Um jogo fantástico, pega uma pegada assim, de suspense, de horror e tal, mas tem uma história muito bem bacana e é um multiplayer. Roda todo em nuvem com esses serviços que eu estou mostrando para vocês aqui. Fica a sugestão para quem quiser conhecer, acessar e integrar com eles, tá? A gente sempre gosta de trazer, né, além de mostrar as ferramentas, né, pessoal? É mostrar o que está sendo feito, dar umas ideias, o que a comunidade está fazendo, está desenvolvendo, que é muito importante. A gente valoriza muito, né? Eu, como com as comunidades, a galera que está com a gente, sempre gosta de ouvir os feedbacks e compartilhar o que o conhecimento, né, está gerando. Aqui nós temos um projeto da comunidade também, do Lumberyard na região sul do Brasil, e está sendo trabalhada uma cidade toda gamificada. E essa cidade, esse ambiente gamificado, imagine que o personagem ele vai ter algumas interações dentro dessa cidade. Aqui vai ser reproduzida uma cidade real, tá, galera? Isso tudo em nuvem, tudo online. E multiplayer também, né? Ou seja, cada um com seu jogador, seu player e tal. E aí, a ideia é o quê? Trabalhar o que está acontecendo no comércio. Você vê como que liga o business agora, né? É trabalhar o comércio daquela região dentro do jogo. Então, imagine aqui, um exemplo, tá? Nesse ambiente aqui, ó, nós tenhamos um shopping, tá? Num desses prédios aqui, ó. E aí, o que vai acontecer? Nesse shopping, ele está tendo algumas promoções. Isso aqui fora, na vida real. Então, aqui dentro do jogo, quando o personagem entrar dentro desse shopping, tá? Ele vai passar pelas lojas e vai ver dentro do game as lojas que estão com promoções que estão aqui fora. Tudo sincronizado, entendem? Então, isso gera o quê? Gera oportunidade de negócios, viabilidade de marketing, propaganda, vendas dentro do próprio jogo. Aí, sua comunidade começa a se mover. Ou seja, você tem apoio para a comunidade comprar equipamento, evoluir, isso vai virar um mega produto também, né? Que vai ganhar uma grande escala. Todo feito em nuvem, com Lumberyard e com a nuvem, né? Para rodar banco de dados, multiplayer e etc., né? Então, assim, quando a gente pensa no projeto de desenvolvimento de um jogo, uma coisa muito importante. Você está desenvolvendo um jogo, ok. Não espere você terminar ou entrar na reta final do desenvolvimento para você pensar na arquitetura dele, somente quando há necessidade de utilizar a nuvem, para você pensar assim, cara, eu vou usar servidores ou não? Vai ser multiplayer ou não? Tem que começar a pensar nisso lá no início, para você arquitetar tudo, para desenvolver tudo e deixar a arquitetura de nuvem pronta para receber esse game, né? Porque trabalhar na engine, no motor, aí no seu computador, é uma coisa. A partir do momento que você vai pôr isso na nuvem e que vai configurar várias regras, segurança, IPs, etc., etc., a pegada é outra. Então, tem que ter um conhecimento aí de cloud também. Nessa parte de cloud para games, a AWS tem os servidores específicos. E um dos mais famosos utilizados hoje é o AWS GameLift. O GameLift é uma arquitetura, então, de servidores com back-ends, tudo preparado, tudo pronto para você subir o seu jogo de uma forma bem tranquila, principalmente quando é um multiplayer, né? E ao invés de você ter que ficar tudo na unha, perdendo tempo. Então, dentro dessa ferramenta, dentro do GameLift, você pode escolher dentro dele se o jogo ele vai ficar hospedado e vai rodar na Amazon, na AWS, enfim, se ele vai rodar em uma outra arquitetura de nuvem, se ele vai ser portado depois para Xbox Live, para PlayStation, né? Se vai para Steam. Então, ele já prepara todo o ambiente quando você vai trabalhar com
os multiplayers, os múltiplos jogadores. Então, é um servidor dedicado, voltado só para games, né? Para games e para esporte, né? Por quê? Porque o Game Lift, ele consegue te dar métricas e te mostrar como que está, por exemplo, vamos imaginar que o gráfico verde é League of Legends, é o LoL. E vamos imaginar que o laranja aqui, está um pouquinho acima, é o Fortnite. E o número de acessos por regiões, por datas, etc. Então, a questão do Game Lift, ele não é só um servidor, galera, que vai... Você vai pegar o jogo, os script, vai configurar banco de dados, vai colocar as animações lá e está funcionando e vai passar uma URL para a galera jogar. Não! O Game Lift, ele tem um dashboard, uma interface, que ele vira uma gestão do seu jogo, como se fosse um início de um pequeno Big Data. Por quê? Porque ali você vai ter métricas, informações de downloads, de acesso, né? Se vocês forem pensar, grandes players hoje, eu não tenho autorização para citar muitos nomes, tá? Mas grandes players hoje da indústria, principalmente de esportes, como, por exemplo, a Riot, né? Com o LoL, essa a gente pode falar, e o Fortnite também, não tem problema. Eles utilizam bastante o Game Lift, né? Então, você consegue ver que são grandes players, que é o planeta inteiro jogando eles, e a qualidade da nuvem, da entrega, é excelente. Então, utilizam essa estrutura do Game Lift que eu estou mostrando para vocês. E outra coisa muito importante é que, através do Game Lift, você consegue ter outras opções. Por exemplo, você quer criar, né, um ranqueamento de jogadores, um ranqueamento de tipo, você define uma competição, monta o leaderboard, então, igual tem aqui na tela aqui do lado de um exemplo, né? Você pode ter módulos dentro do Game Lift para você trabalhar com conteúdo dinâmico. O que, que é isso? Cara, é o chamado, né, crossfire hoje dentro do game. Você pode ter um jogo que ele roda tanto mobile, que ele roda no PC, né? E que rode também no Xbox ou no PlayStation. Então, o conteúdo dinâmico dentro do Game Lift da AWS permite que o jogo seja acessível em várias plataformas ao mesmo tempo. Imagina, é fantástico você terminar, um exemplo, a terceira fase do jogo que você estava jogando no seu smartphone. E amanhã você vai jogar novamente e você quer usar o Amazon Luna, lá na Smart TV. Você continua jogando da mesma fase sem ter que usar o mesmo aparelho. Né? Isso é muito fantástico, você ter essa arquitetura para isso, né? Então, assim, as contas de usuários, né? Mensagens de push, de notificações, várias coisas dá para você utilizar com Game Lift. Então, ele é muito mais do que só um servidor para hospedar o código. Você consegue trabalhar esses módulos aí, tanto para Game Dev e para quem trabalha com e-sports também, né? Então, gera várias métricas, relatórios, é muito fantástico, muito bom mesmo. Então, nós falamos até então de desenvolvimento Amazon Lumberyard, né? Falamos do Game Lift, que é o servidor ali para você trabalhar. O Game Lift, só um adendo rapidinho, esse cara, ele vai te ajudar também no processamento. Então, você pode conectar ele com instâncias, tipo do EC2, para quem está familiarizado com a AWS, né? As famosas instâncias, os servidores. E aí, você pode ir lá no EC2 e configurar uma instância com um processamento a mais, que aí você consegue utilizar ela junto com o Game Lift, e aí ele fica só monitorando, te dando as informações, e no EC2 você pode usar a sua aplicação também. Então é fantástico você ter essa integração de um servidor conectando com o outro. Enfim, tem muita coisa legal que dá para explorar. E é tudo conectado, gente. Tudo conectado uma ferramenta com a outra. A AWS tem excelência para isso. Bom, e nesse sentido, a gente entra na parte de monetização. Então, nós desenvolvemos o jogo com o Lumberyard, nós temos ele na nuvem, lá no Game Lift. Pois é, e agora, como é que eu vou fazer dinheiro com esse cara? Né? Como é que eu vou pagar os boletos? Enfim, pensando na parte de monetização, ao invés de você ter que reinventar a roda ou começar tudo na unha, a AWS Game Tech, ela tem o Game Sparks, que é uma startup que ela comprou há poucos anos. E aí, o Game Sparks, o que ele faz? É uma solução, como se fosse um gateway de pagamento, tá? Que você vai integrar ele com o seu jogo ou com alguma conta onde você vai hospedar ou vai vender o seu game. Então, você consegue trabalhar com monetização, integração com outros sistemas, tipo Steam, Facebook Games e por aí vai, Google Stadia, etc., né?
onde ela vai permitir que você gera uma economia de tempo para você não ter que desenvolver um módulo, um gateway de pagamento para o seu jogo, né? E, ao mesmo tempo, você consegue trabalhar um dashboard com informações de como que está sendo as vendas do seu jogo, quais as regiões as vendas estão sendo mais efetivas. A pessoa está comprando o jogo, ela comprou na Steam, ela comprou no site do seu estúdio, da sua startup, da sua empresa gamer, né? Várias opções você consegue trabalhar. Além disso, de você ter todo um back-office personalizado, toda uma gestão para você analisar a parte de marketing, segmentação do jogo como um todo. Então, o GameSparks é uma solução com APIs, com SDKs, né, os SDKs, para você integrar ela na sua engine, no seu jogo. Podem ver que tem várias ferramentas aqui do lado, ó, Analytics, né, a base de dados para você explorar, né, um banco de dados aí relacionado ao que está sendo coletado das vendas do jogo. O jogo, o número de downloads, você consegue saber se as vendas estão por itens. Sabe quando aquele jogo que você quer comprar uma arminha, uma magia, alguma coisa assim? O que vai acontecer? Você consegue entender, né, como que vai estar sendo essas vendas, esse fluxo como um todo. Então, essa alta carga também de requisições na nuvem, etc., ajuda demais, ajuda demais. Para alta demanda, assim, é uma ferramenta fantástica. E, além disso, vem toda a integração, que você pode integrar ele com Unity, com Unreal, né, uma ferramenta exclusiva do Lumberyard, né? Para você criar, integrar ele para as pessoas logarem com suas contas de redes sociais dentro da engine, quando você estiver desenvolvendo o seu jogo. Enfim, tem muita coisa que dá para você utilizar com o GameSparks, que ajuda com essa parte de monetização, processamento de cargas, né, monitoramento aí de como que tal. Ele tem um back-end também, não é tão poderoso igual do GameLift, mas ele tem um back-end nele também para rodar o game, se você precisar. É uma outra opção, né, de back-end da AWS Games. Então, assim, tem N opções aí que é de acordo com o seu projeto que vai se encaixar, né? Então, tudo que eu falei aqui agora de GameLift e do GameSparks, vocês conseguem utilizar eles não somente no Amazon Lumberyard, mas se você é um desenvolvedor Unity, ou se você é um desenvolvedor que usa Unreal, né, ou até o Godot, que é uma engine que está crescendo muito aí no mercado, você consegue usar essas aplicações, né, que sempre estão evoluindo, e essas aplicações já se integram com essas outras engines. Não é uma coisa exclusiva para ser, para nós termos que utilizar a ferramenta da AWS. Então, isso é muito bacana, volto a repetir, né, a comunidade, a indústria, o desenvolvedor não fica preso, né? Então, cara, meu projeto não se adapta ao Unity, eu vou usar Unreal, ok. Não se adapta ao Unreal, eu vou usar o Lumberyard, ok. Mas eu quero usar o GameSparks, que ele vai me ajudar nisso. Eu quero usar o GameLift, que vai me usar, é um multiplayer, cara, e vai economizar muito tempo ali para mim. E vai me dar rentabilidade, né? Quanto mais pessoas jogarem, mais renda você vai ter. Então, isso se conecta, se integra, né, melhor dizendo, com as outras engines. Então, isso é fantástico. Porque você não fica preso, amarrado em uma solução. Ah, eu quero usar a solução da Amazon, mas eu tenho que usar a engine e tal. Não. Já desenvolveram esses produtos com a intenção de se comunicarem entre si, né? Quem está ganhando é o desenvolvedor. Enfim, é o produto, a empresa, a startup como um todo. Então, tem essa noção que utilizar a Amazon GameSparks, essa sua regra de negócios, se você quer monetizar o seu jogo, não fique pensando só em colocar anúncios, etc. Abra mais um pouco o seu leque, porque a indústria de games ela está evoluindo muito rápido. Mas muito mesmo, vocês não têm noção. Então, tem muita coisa que é utilizada em aplicativos e tal, que hoje já não faz muito mais sentido, já não traz mais rentabilidade. Os números não são totalmente favoráveis dentro da indústria de games. Então, você tem que usar uma outra ferramenta. Então, você começa a ver onde que o GameSparks entra, você quer um servidor que vai te dar mais qualidade, segurança, você sabe que o GameLift vai te ajudar. Enfim, vai tudo dentro da ideia, da regra do negócio, daquilo que você quer desenvolver e integrar, né? Então, tem alguns cases aí também, World War II, o Level Head também, da Nintendo, né? São cases da comunidade e cases de empresas, né, da grande indústria. O Level Head da Nintendo também teve uma sessão de vários feedbacks que a comunidade reportou para eles.
não só de bugs, mas de que poderia mudar no jogo e tal. Isso foi muito, muito bacana e foram aplicados. E, enfim, quando você vê essas grandes empresas lá de fora, né, que é uma outra realidade dentro da indústria de jogos comparado com nós aqui no Brasil, mas estão sempre ouvindo e colhendo esses feedbacks dentro do que eles utilizam dessas ferramentas da AWS, né, como eu mostrei para vocês. Algo muito importante também, que a gente sempre comenta que é um desafio, né, é você ter o equipamento para dar conta para você trabalhar com jogo e você ter uma renderização aí de qualidade, né? Games é visual, ponto final. Depois que vem mecânica, história, os itens que vão se destacando no jogo, né? Mas o visual chama muita atenção. E a parte de renderização, quando você vai trabalhar com um jogo 3D, um jogo 4K, é muito, muito importante. E nem sempre, né, você tem disponível uma máquina com uma placa gráfica que vai dar suporte, né? Ou que tem uma memória que vai dar suporte para rodar essa renderização, que não dê erros e que não demore, né? Porque a galera que trabalha com vídeo aí, com animações e tal, sabe que a renderização, às vezes, ela é pesada e demora. Nesse caso, a nuvem da AWS, ela possui os servidores, as instâncias, chamados G3, tá? São instâncias que ela já vem com placa 3D integrada. Imagina, né? O servidor já é uma pancada, né, de processamento, ainda vem com uma placa poderosa integrada. E nesse caso, você pode utilizar essa nuvem da AWS para você trabalhar a renderização. Ou seja, você renderiza o Mark Hamill aqui, dentro do qual foi utilizado aqui no Star Citizen, né? Esse modelo aqui foi trabalhado em interface de um rosto de um modelo dentro do Lumberyard, é um projeto do Lumberyard mesmo, tá? Então, o que que acontece? Você pode trabalhar com trabalhos alocados, onde você vai lá, renderiza uma imagem, baixa ela e está tudo certo. Você não fica pagando pelo servidor, mesmo que você não está utilizando, não está renderizando nada naquele momento, né? E se você tem créditos, ou se você faz parte de algum programa de apoio, de parceria da AWS ou da Amazon Games, você pode utilizar isso gratuito por um tempo, né? Geralmente dura-se um ano utilizando essas arquiteturas gratuitas. Então, é muito bom entender que a indústria de jogos também tem esses benefícios e que a AWS tem as instâncias G3, tá? Só pesquisar depois aí, vocês vão ver que muito utilizadas para processamento de efeitos em filmes, né? Marvel, DC Comics e grandes nomes da indústria de games trabalham com esses servidores aí da AWS, para você entender o quão é poderoso o processamento dessas máquinas para gerar os efeitos. E dentro da indústria de jogos não é diferente, né? Para você ter realismo e ter qualidade, né? Eu falei também no início ali, apresentando o leque de produtos, né, da AWS Games, sobre a Twitch Developers, né? E dentro da Twitch Developers é possível, então, igual eu falei para quem chegou agora há pouco aí, sejam todos muito bem-vindos, tá? E eu comentei que a Twitch Developers é um programa, né, da Twitch para a indústria de games, onde você que é um desenvolvedor, um programador, e que você tem uma ideia ou que você quer desenvolver alguma coisa para a indústria de jogos, você pode submeter o seu projeto, né? E, de repente, você obter créditos, obter validações com o time de desenvolvedores lá da Twitch para você ter aquela sua ideia, aquela sua validação funcionando. Eles apoiam muito essa parte da comunidade para integrar ideias, apps, aplicativos, sistemas, não importa a sua ideia, que vão ajudar dentro da indústria de jogos, né? Algumas são até utilizadas pela própria Twitch, né, quando vê que é uma ideia, é uma aplicação, é um sistema que vai agregar para eles. E algumas não, você pode montar uma startup. Hoje nós temos startups, nós estamos apoiando com a comunidade e pré-acelerando lá na Game Business, que a startup está desenvolvendo soluções aí, por exemplo, para a indústria de e-sports, coletando dados, métricas dos jogadores, comportamentos dos jogadores no jogo, como que o Juliano joga o Fortnite, meus pontos fracos, meus pontos fortes, e por aí vai, né? Isso aí vira um big data para games, que se gera um relatório com a solução que você pode desenvolver, uma aplicação, isso aí você pode comercializar dentro da indústria de esportes, né? Análise de performance, não é só análise de acesso, de tráfego, agora entra na análise de comportamento do jogador, como que ele se comporta dentro do jogo, os pontos fracos, etc. Como a indústria de esporte tem crescido muito, a Twitch Developers vem com esses recursos também. E aí você pode desenvolver aplicações tanto para você analisar dentro de um jogo, dentro de um campeonato de esportes,
Você pode ter uma ideia para desenvolver uma aplicação para a área comercial, tipo, eu vou monetizar dentro do jogo, isso, eu vou puxar essas informações lá da Twitch em tempo real. Cara, tá tudo certo. É uma integração que você está fazendo de um jogo com a plataforma da Twitch, né? O Analytics também, por exemplo, você pode pegar dados do que estão falando de feedbacks do seu jogo durante a sua live lá na Twitch, ou durante uma divulgação do seu jogo que foi transmitido lá na Twitch, ou durante um campeonato que estava sendo streamado, que estava sendo, né, uma live na Twitch. Então, a Twitch Developers vem com essa ideia de que desenvolvedores, a indústria de desenvolvedora de games conta com vocês, ou seja, você pode ter uma bela de uma ideia, de uma sacada, e daí ser para a indústria de games. E a Twitch Develops é para isso, né? Para startups, para a indústria de jogos. Então, é muito bacana esse apoio aos desenvolvedores também. Tem alguns cases aí nesse cenário, por exemplo, tem o pessoal da comunidade, a galera do Rio de Janeiro, né? Essa coisa é muito interessante de você poder desenvolver uma ideia, levar e mostrar, né? Então, por exemplo, tem o Catfind, que é uma plataforma onde você pode buscar, né, pessoas que jogam, né, os players que consomem, que jogam o mesmo jogo que você joga, criar ali um link de relacionamento dentro da plataforma, né? E, ao mesmo tempo, a ideia é o quê? Dentro do e-sport tem aquela questão que está sendo muito trabalhado hoje, são as pessoas tóxicas, né? Ou seja, aquelas pessoas que têm os comportamentos indevidos, tóxicos dentro das partidas, etc. Então, a plataforma, ela vem com essa ideia de você estar dentro de um ambiente jogando e tal, com pessoas bacanas e mantendo a qualidade, o nível de todos ali. Então, para profissionalizar ainda mais a indústria de games, tem esse trabalho aí para ajudar. E aí, através da comunidade, foi criado o Catfind, utilizando todas as ferramentas da AWS, né? É um sistema, uma plataforma que te ajuda a você utilizar né, dentro dessa parte de jogos. Quem quiser acessar o site está ali em cima, tá? Você pode avaliar os jogadores, trocar ideia, tem embutido, tem como se fosse um LinkedIn para você conhecer as pessoas dentro da área de jogos, criar um network e gerar oportunidades. Então, aqui é um case da comunidade, de uma startup que veio para Twitch Developers, assim, e, tipo, não eram desenvolvedores de jogos, eram programadores, mas que tiveram uma ideia para a indústria de games. Então, isso dá para vocês terem uma noção, muito interessante isso. Tem também a indústria de, dentro da indústria de esportes, também um outro case, que é a Duality, tá? Essa é uma startup da comunidade. Eles estão aqui em Florianópolis, tá? E eles estão utilizando muito os serviços de Machine Learning da AWS, tá? Aprendizado de máquina, e o CloudFormation. O que que eles fazem, resumidamente? Quem quiser acessar depois, o site está lá em cima, tá, galera? A Duality, ela faz uma análise desde o treinamento e até a competição. E essa análise, eles pegam os vídeos, tá? E através da ferramenta CloudFormation, eles armazenam os vídeos das competições e dos treinamentos, outras ferramentas da nuvem, né? E através do Machine Learning, do CloudFormation, eles desenvolveram uma aplicação que eles conseguem definir, trazer as métricas mostrando que no jogo tal, o Juliano tem esse comportamento com esse jogador, né? E que o Elton, jogando tal com esse jogador, o comportamento dele é assim, assim, assado, né? Pontos fracos, pontos fortes e etc., de vários games. Então, isso você começa a entender como que a indústria de jogos está gerando dados. A gente está na era aí do Big Data também para jogos, para games. E a nuvem da AWS tem essas ferramentas que você pode utilizar, adaptar elas à indústria de jogos. Então, assim, são cases que eu estou mostrando da comunidade para vocês entenderem como que a nuvem tem feito um papel e gerando negócios, né, galera? Que os dados são vendidos. Por exemplo, que eu posso comentar, né? Uma equipe de esportes, por exemplo, que tem uma equipe, ela quer saber como que está o comportamento dos jogadores jogando, tal, tal, tal. Então, tem todo o serviço de machine learning que faz toda essa análise, né? Essa visão. Então, isso é fantástico, porque como a indústria de games, principalmente de esportes, né? Várias empresas estão patrocinando, apoiando com suas marcas, né? A gente sabe que é um dos mercados que mais está gerando verba. O e-sport estourou na pandemia, né? Todo mundo em casa, enfim. E, nesse sentido, essas empresas precisam de dados para saberem como que está o comportamento dos atletas, dos cyber-atletas. Então,
essa arquitetura de nuvem ajuda a você desenvolver soluções para chegar a esses resultados, com relatórios, com logs. Aí você vai montando, personalizando conforme a necessidade que a sua plataforma, que o seu cliente precisa. Aí o céu é o limite, né? Não poderia deixar de mostrar também esse carinha aqui, que esse faz parte da AWS também, que é a AWS Sumerian, né? Sumerian permite, então, para quem não conhece, desenvolver aplicativos aí 3D de realidade aumentada, realidade virtual, para rodar em navegador e em celulares, smartphones mais simples, né? De configuração mais simples. Então, através do Sumerian, ele roda tudo na nuvem, né? Você consegue, você tem que ter a conta na AWS, acessar lá a console, né, o painel da AWS, e lá dentro você tem o Sumerian. E lá ele já vem com alguns módulos prontos, tipo objetos, personagens e tal. Você pode importar ou usar os que já estão prontos, tá? Integra-se facilmente com Bender, Glimp, 3DX Max, Maya, essas principais ferramentas aí de animação. Você consegue rodar aqui. O Lumberyard é a mesma coisa, tá? Blender, Gimp, etc. Todas essas ferramentas que eu falei, você pode importar dentro dele. E aqui no Sumerian é a mesma coisa. Você pode utilizar o que já vem pronto, programar rapidamente aquilo que você quer, as ações, e você vai ter a aplicação funcionando. Está sendo muito utilizado o Sumerian para essa parte de treinamentos, aulas virtuais, né? Tem muita coisa interessante aí que dá para você desenvolver na parte aí de catálogos, de produtos, de vendas, né? A interação, né, entre um avatar e o cliente, o aluno, o treinamento, enfim, várias coisas dá para trabalhar e desenvolver como um todo. Então, é uma outra sugestão, uma outra ferramenta da AWS voltado só para realidade virtual e realidade aumentada, ok? Bom, já quase finalizando, né? Eu quero deixar aqui o convite para vocês, que tem a comunidade AWS Game Tech, né? Lumberyard, que ela está posicionada na região sul do Brasil, mas ela atende também a vários colegas, a várias outras comunidades da indústria e do país todo. Então, quem quiser se conectar e fazer parte, sinta-se à vontade. É um meetup oficial, ok, gente? Então, tanto Lumberyard, Game Tech, tudo isso que eu estou mostrando para vocês aqui, vocês vão poder ter contato com essas ferramentas, participar dos meetups online, presenciais, quando voltarem, e etc, tá? Quem quiser printar, acessar aí, é só buscar Amazon Lumberyard ou Game Tech Meetup, vocês vão achar fácil, tá? Então, sinta-se à vontade para virem fazer parte. Eu sei que tem colegas de outras comunidades aí nos assistindo, se quiserem colocar aí no chat o nome de outras comunidades aí, para a galera conhecer e tal, se manifestem, tá? Acho que é bacana. Comunidades aí da indústria de jogos. Fazer essa integração aí. Sinta-se à vontade. Quem quiser fazer algumas perguntas, daqui a pouquinho também a gente já vai responder, ok? Bom, falei da comunidade, né? Do Meetup. A comunidade, ela disponibiliza tutoriais, documentação, exemplos de games. Então, vocês vão ter acesso à documentação técnica também para desenvolvimento, etc. São várias comunidades Game Tech espalhadas aí pelo país, da indústria desenvolvedora de jogos, igual vocês estão vendo no mapa. Algumas até fora do país, contemplando a América do Sul, mas aqui o foco é só as comunidades Brasil, né? Com apoio das startups aí que ajudam as iniciativas. Então, sinta-se à vontade para fazerem parte, ok, gente? Em vários meetups, várias comunidades. Conforme eu falei mais cedo, né? Já está sendo liberado o Python, né? Da parte de scripts dentro do Amazon Lumberyard. Então, já tem o tutorial lá no canal oficial, no YouTube do Lumberyard, para quem quiser conhecer como é que está sendo esse desenvolvimento de jogos utilizando o Python, né? Para quem gosta de trabalhar com Python, então a AWS já viu que a linguagem tem potencial aí para a indústria de jogos, né? Então, já veio que veio implementando mais essa função, tá? Tem os links aí das redes sociais do Lumberyard do Brasil, né? Que é o oficial da comunidade, então tá ali. GitHub e demais redes sociais. Tem o Facebook com a comunidade lá também. E, enfim, várias oportunidades aí para vocês fazerem contato conosco. Acho que tem um vídeo aqui de uma pequena produção. Não, terminou aqui.
Então, deixa aqui, finalizando, quem tiver alguma dúvida, quiser fazer contatos, né? Tá aí, um e-mail, minhas redes sociais, @JulianoChristian, né? E da comunidade também, Insta e redes sociais, @LambreyardBrasil, que é o oficial aí da comunidade, ok? E tem várias outras comunidades por aí também que estão disponíveis. Gostaria de finalizar aqui só... voltar aqui rapidamente o slide, que é o slide que tem uma informação que eu quero mostrar para vocês. Só um minuto. Para quem quiser conhecer, galera, ó, aws.amazon.com/pt, né, é Game Tech, beleza? /Game Tech. Então, dentro do site da Game Tech, na AWS Game Tech, vocês têm todos os recursos com as ferramentas, ó, banco de dados para jogos, análise de dados, machine learning, tudo voltado para games, tá? Tem uns cases aí que as grandes nomes da indústria utilizam dessas ferramentas, né? Então, você vê aí vários jogos conhecidos aí que a galera já joga, enfim. Então, tem muita coisa interessante aí, vários cases legais, ó, que vocês podem conhecer, que utilizam essas ferramentas que eu mostrei aqui. Eu não mostrei todas, a gente pode marcar uma outra oportunidade para fazer um hands-on e mostrar mais coisas, mas tem muita coisa, ó. Tem banco de dados, tem machine learning, enfim. Tem muita coisa voltada só para games, né? Então, quem quiser conhecer depois, é só dar uma analisada. E sobre o Lambreyard, abrindo aqui rapidamente, no site do Game Tech, né? Você consegue acessar, obter o Lambreyard e fazer o download. Então, gratuito, personalizável, porque você, o código-fonte da engine é aberto. Você pode personalizar o motor, a engine, fazer uma engenharia reversa, mudar. Cara, é fantástico isso, a ideia da Amazon. Mas por quê, né? Para você ter autonomia. E não tem essa coisa de pagar royalties. Ah, depois de um certo tempo que eu lançar o game, eu tenho que pagar. Não, não tem nada disso. Então, integração com a Twitch, né? Os módulos prontos, igual falei, com o Game Lift, tem a parte da comunidade. Então, tem muita coisa interessante. Tem um blog do Lambreyard com vários recursos aí, as versões, os cases aí que estão saindo, os jogos que estão sendo desenvolvidos. Tem muita coisa interessante para vocês acessarem e conhecerem, tá? Que eu vou deixar para vocês aqui. Bom, por fim, vou passar rapidamente aqui um vídeo aqui com alguns cases, rapidamente, e a gente já finaliza, ok? Só compartilhar aqui. O som, Juliano. Oi? O som. Não está saindo o áudio. Só um minutinho. Você está compartilhando no Chrome? O som não saiu? Não. Tem estranho. Quando você compartilha... a tela, você tem lá compartilhar com o áudio. Então, vou voltar aqui, só um minutinho. Pessoal, só um minutinho. Vou voltar aqui para fazer direitinho, então. Se você quiser, o Juliano, manda o link aqui. Tá. Está no YouTube esse vídeo? Tá. Que a gente pode compartilhar também. E eu posso tentar aqui também no meu. Caso não role aí. Beleza. Deixa eu ver aqui. Vou mandar para vocês o link aí. Fica melhor, pode ser? Sabe, pode. No private chat ali, ó. Aham. Joga aqui que eu compartilho ele. Só um minutinho. Pegar aqui. Se alguém tiver alguma pergunta, já pode ir jogando aí, pra gente... Acho que tem uma dúvida do Marco lá no começo. Não, chegou o vídeo aqui, peraí. Chegou, hein?
Chegou. Copiar link. Vamos tacar o link. Achei bem legal, vi algumas lá no site Game Tech, né, da AWS, eu vi umas empresas lá que eu fiquei surpreso, tipo a Square Enix, por exemplo. Sim, a Epic. É, eu vi a Epic, tem coisas bacanas. É que eu esqueci de apertar o botão do som. Pronto, agora vai, Matheus. Agora vai? Tá grande ou tá muito grande, Matheus? Ou tem que trocar? Ah, tá. Peraí, calma, deixa eu trocar o monitor. Aí, agora vai, hein? Sim. Cris fica fazendo inveja desse monitor ultra-wide dele, hein? Vai, hein? Tome. Vai sair agora? Vai o vídeo. Vai. Agora sai. Vamos lá para os kids. Não, deixa maior aí, Matheus. Aí. Perfeito. Obrigado, Cris. Muito bom. Obrigado aí. A ideia... É engraçado que o Matheus falou, né? Você vai vendo várias empresas que você conhece, vários, cara, Supercell, várias empresas conhecidas que você nem faz ideia, né? Pois é, O último lançamento da Supercell, esse Brawl Stars aí, os meus alunos todos jogam. Quando eu falar pra eles que tá na AWS, eles vão pirar, cara. Tem clãzinho e tudo lá, eles me colocaram lá. Sim, sim. Vou até mandar aqui já. E o legal é que assim, Júlio, olha aí. Vamos lá, ó. Toca o terror. Da esquerda para a direita, da direita para a direita. Peraí. Era, não, tinha mais uma. Peraí, do Marcos mesmo. O Marcos inaugura. Marcos Medeiros. Juliano, com a força da Amazon, com a aquisição da Twitch e Prime Games agora, você acha que vai ter muitas inovações em questão de engine, publicação de novos games? Beleza. Marcos, obrigado aí pela participação e pela pergunta. Bom, com relação à engine, com certeza 2021 promete, porque está vendo muita coisa bacana, muito recurso novo aí, fora do padrão mesmo, que é aquilo, né? A AWS é fora da curva. A gente não tem autorização para divulgar ainda, mas com certeza vai vir muita coisa bacana e já está sendo testado. E com relação à parte de... Qual que é o final da pergunta, Cris? Ele perguntou sobre... Se vai ter muitas inovações em questão de engine e publicação de novos games. Ah, tá, beleza. Sobre a engine eu respondi, beleza. Sobre a publicação de novos games, é aquilo, né? Igual falei no meio da palestra, a indústria está crescendo, ok, mas a concorrência também está crescendo, porque o número de jogos que são lançados e publicados é muito grande.
Só que só vão ficar aqueles que têm qualidade, que o público vai gostar, que vai ter jogabilidade, que vai ter mecânica, que vai ter um visual legal. Enfim, são vários itens que contemplam um jogo. Então, assim, a questão de novidades nas publicações, com certeza. Até porque quando a AWS, a Amazon, trouxe o Amazon Luna, né? Essa parte de publicações, de streaming e tal, já é pensando nesse mercado também. Então, tenha certeza que vai ter muita coisa para os próximos anos. Não vou falar só 2021, não. Para os próximos anos, com certeza. Nesse sentido, Flávio, você acha que nasce mais framework JavaScript ou mais app de game com a nuvem? Cara, é surreal o app de game, né, cara? Eu vejo pelo... Eu confesso que eu jogo meu Clashzinho aqui de vez em quando, que eu tô sempre... Olô! Mas tirando isso, eu não tô ativo, né? Eu jogo... Sabe aquele consumo meio que já vai no automático, né? Uhum. Mas tirando isso, eu não me considero um gamer, né? Mas eu vejo pelo... Tá falando que joga também. É o Luigi esse aqui. O Luigi tá participando aqui. Dá oi pro pessoal, Luiz. Dá oi pro pessoal. Se vacilar, ele também. Então, olha o nariz. Mas eu vejo pelo meu sobrinho, cara. Assim, é uma contaminação, óbvio. Jogos de todos os tipos de qualidade, né, Juliano? Sim. Mas, cara, é uma contaminação, assim, é surreal a quantidade de jogos que pintam, que aparecem. Então, não sei não, viu, cara? Não sei não te dizer o que vai mais, viu? Porque da mesma forma que nasce aplicativo, jogo é uma coisa que nasce muito, muito diferente, né? Ô Flávio, acrescentando na sua resposta, o aumento do índice de desenvolvimento e os desenvolvedores colocando os jogos nessa pandemia, de março até novembro, são dados até o mês passado, teve um aumento, comparado com os dois últimos anos, de 180%. Tá? Então você começa a ver que os devs estão colocando. Disso aí, você pode pegar que 80% é jogo para nuvem. Não tem como você trabalhar um jogo agora fora da cloud. Até pelo fato de você atingir um número maior de clientes, etc, etc. Estratégias Sim, estratégias comerciais, cara, tem que pensar nisso tudo, né? E outra coisa também, falei dos game devs, né, desenvolvimento. E tem também a indústria dos e-sports, né? As competições também aumentando cada vez mais. Então, o crescimento aí é gigante. Que animal, né? Animal, né? Eu viro pra minha mãe e falo assim, aí mãe, tá vendo? Você falava que ia ter futuro, ficar jogando, tá aí, ó, o futuro, na verdade, nós vencemos, né? Nós, jogadores, né? Bom pra todo mundo. Você sabe que um dado bacana, Juliano, pra galera ter uma noção do que a gente tá falando, assim, um dado, né? A gente que é, assim, jovem, né? O nosso maior jogo épico que atingiu, assim, números expressivos foi Doom, que deu 2 milhões de cópias, enfim. Sim, concordo. 2 milhões. Aí, o outro game que entrou para a história, e aí vocês têm a noção do poder de cloud, todas essas coisas... O outro game foi o do passarinho, o Angry Birds. Uh-huh. Deu 2 bilhões. 2 bi, Cara, é surreal. O Marcos Medeiros deve ser jogador profissional, né? Porque ele citou uns caras aqui que eu não conheço, né? Mas tudo bem, tá falando aqui, ó. Se falar hoje, não tem nem ordem de grandeza, né, Juliana? Se falar hoje de Candy Crush, por exemplo... Acho que não tem nem ordem de grandeza, né, cara? Isso aí deve ter estourado esses números violentamente, né? Sim, se você for pegar, por exemplo, Fortnite, né? Virou até um estudo de caso lá da AWS. Eles conseguiram, num período de horas, colocar 100 mil players, 100 mil jogadores jogando o Fortnite, que ele roda todo no Game Lift, ele usa essa arquitetura da nuvem. E, cara, 100 mil players, virou um estudo de caso da AWS e tal, tá publicado lá, e num pequeno espaço de horas, e sim, ó, sem problemas, sem nada. Agora imagina se você for pegar isso por meses, o planeta inteiro. Sim. Cara, pra você ter ideia, 100 mil pessoas no Brasil estavam assistindo as CNN
no debate do Biden, cara. Tipo, é um negócio surreal. E assistindo, que é muito fácil. Você abre, você clica e assiste, né? Aham. Uhum. Então, mas o Juliano citou um fato aí que, cara, eu que não sou desse mundo, né? Mas que eu achei, assim, cara, surreal. E aí a gente também é tudo novato, né? A gente lembra de Sin City. Sim. De... Putz, como é que era? O famoso Age 2, que tá até hoje aí, né? O xadrez. Não, é, mas tinha aquele que também que... The Sims. Tinha até, num tempo atrás, tentaram fazer sala virtual de aula dentro do jogo, enfim. O Fortnite teve, acho que, 2 ou 3 shows de música eletrônica. E, cara, o bagulho explodiu. Sim. O negócio explodiu. Tem vídeo no YouTube aí, se vocês procurarem, show Fortnite, cara, show dentro do game. Uhum. Mas você vê como essa questão de jogabilidade pega, né? Que você tava falando, cara, muitos jogos se criam, mas poucos vão ficar, né? Que são os jogabilidades. Você pega, por exemplo, Age 2, que é um jogo que eu jogava na minha época, tá bombando, uhum. cara, Steam, agora, né, que tá, né, viralizou. Cara, tá bombando total, por quê? Porque a jogabilidade é genial, apesar da parte gráfica não ser tão legal, apesar, né, de tudo isso e tal, tudo. Então, pra você ver, como você pega jogos simples, né, igual o próprio Candy Crush, né, um exemplo disso, Sim. né? Um jogo ultra simples, mas a jogabilidade é muito bem feitinha, muito legal e pegou, né? Aham. Uhum. E uma coisa que eu queria acrescentar nessa fala... Pode falar, Matheus, você ia falar? Beleza. A gente tá falando de jogabilidade, jogos antigos, jogos novos, comparando, e a galera que é gamer sabe, cara... O pessoal cria muito, o público gamer é isso, cria uma expectativa muito grande quando você vai lançar um produto, etc, etc, né? E, sim, cara, olha com todo respeito, olha aí o Cyberpunk, todo mundo esperou e tal, e olha, não tá fácil. O Cyberpunk veio com um monte de problema e tal, estão corrigindo, adiaram e tal. E por que eu estou citando o Cyberpunk aqui nesse momento? É porque a galera criou toda aquela pressão, tipo, cara, o jogo vai vir, vai ser o maior jogo da história. O Chris falou aí de shows e tal. Cara, os caras fecharam o contrato com a Lady Gaga para ter o show dela dentro do jogo. E outros aí, entendeu? Então, cara, o troço é muito maluco, né? É muito louco, cara. Assim, vocês são de parabéns, Juliano. Vocês são de parabéns. Porque, cara, fazer esse tipo de coisa que vocês estão fazendo, eu digo vocês porque você participa ativamente, né, aqui na nossa comunidade, nas comunidades aí no Brasil e fora do Brasil. Uhum. Mas, cara, é um negócio que é surreal. Quando você pensava que lá com 13, 14 anos, lá jogando seu Atari, seu Master System, sem imaginar que, cara, um dos maiores artistas do mundo ia fazer um show dentro do jogo, cara. Tem uma pergunta, eu fico só triste porque eu tenho muita saudade do Karateka. Opa, joguei muito. Do Super Bunny, Donkey Kong. Pitfall. Tava jogando Pitfall esses dias com meu sobrinho. Eu comprei, né, o consolezinho. Mas esse daí é muito recente, entendeu? Eu joguei Karateka no Amiga 2. O Amiga 2. O que você tá falando é o Pitfall 1 do Atari, cara. Pitfall 1 do Atari. Aquele bem... Um, meio D, né? Meio D. era 8 bits, né? Não, o Medeiros é certeza que ele é gamer e ele é fã ele de... Ele falou pra mim, mandou mensagem pra mim, ele falou, Flávio, ele falou assim, Flávio, não acredito, Juliano vai falar sobre games. Nossa, nunca me diverti tanto. Ele queria ir lá na da rede para participar, mas não estaria lá, né? Que ele até pôs o nome do cara aqui, que foi o Travis Scott, que fez o jogo o show no Fortnite, cara, bombou. Aí ele tem uma pergunta aqui, ó. Em questão da expansão dos games multiplataformas, ou no caso do COD Warzone, não sei o que é, vindo com uma pegada mais pesada, você crê que a proposta da gameplay em nuvem, como NVIDIA, GeForce Now, será mais comum? Eu posso até acrescentar que já tem o do Google, né? É Scala? Stadia. Google Stadia. Tem vários players que tem, né? Teve alguns problemas aí e tal, não está em todos os países, né? Por questões de rede, custos, enfim.
questão de tráfego de dados aí e tal, e enfim, não sei se vai ficar muito tempo também rodando. Aí a Amazon entrou agora com o Luna, né? Então vamos ver, tá tendo essa briga, né? Estão esperando o Júpiter chegar para dar uma força. Chamaram o Cláudio também para dar uma força aí no negócio. É, colocar o Luigi aí na hora. Aí todo mundo coloca, mas eu queria. Bateriazinha quando é piada. Poxa, a bola só fica dentro do gol, eu chuto pra dentro, mano. Aqui a gente. Aí já era. Mas respondendo a pergunta dele, assim, ó, quando os grandes players trazem essas ferramentas, teve um estúdio prévio, uma validação antes, para ver a aceitação de mercado. É claro que não é 100% tiro certeiro, né? A gente vê casos aí que o jogo morre, a plataforma morre, e o povo fica assim, pô, parou, era tão bom, não sei o quê, etc, etc. Parou de comercializar, enfim. Mas, né, é aquilo, é o público que vai dizer se vai ter maturidade, se vai fazer business ou não, se vai dar certo ou não, olhando do ponto de vista de negócios. Público tem, consumidores tem. Agora é saber se realmente a plataforma, os recursos vão ser utilizados e se vai agradar o público gamer, né? Porque a diversidade é muito grande. Aí você vê a NVIDIA investindo em tal plataforma, a Epic investindo também, aí vem a AWS agora com outras ideias aí. Então, assim, mais opções para o público, mas só vai ficar realmente aquela que vai se manter ali dentro da fidelidade que o público perde. O público gamer é muito exigente. O Freitas me lembrou aqui o jogo que eu queria falar, que inclusive a For Linux teve essa iniciativa de aula dentro do game, que foi o Second Life. Ah, o Second Life. O Second Life pegou bem, né, cara? O Second Life pegou bem, né? Deu uma sumida depois, mas pegou bem, né, cara? Ele deu uma boa, né? Realmente, cara. Um abraço aí pro Vinícius. Deixa eu fazer uma pergunta, Juliana. Aí, tem uma galera aí, cara. Meu Deus. Vai. Deixa eu fazer uma pergunta, Juliana. Com relação à família, né? A gente toda sexta-feira a gente anuncia novidades da semana, né? A gente vem com as novidades da semana. No Reinvent agora é o caos, né? Então, sexta-feira, toda sexta-feira, às 9 da manhã, a gente tá falando sobre novidades da semana. E a gente anunciou um tempinho atrás as G4. Eu vi que você fala muito das G3, né? Uhum. Eu sei que tem sempre um delay, né? Às vezes o serviço demora pra então, eu tenho dúvida, mas acredito que as G3 ainda estão só em EC2, né? Ainda não estão nos serviços gerenciados tal, e tudo mais. Mas você tem ouvido falar já, ou tem ouvido de casos, de pessoal de uso da nova família das G4 que estão vindo com... Tensor T4, né? Sim, já tem alguns players utilizando, o EA Games utiliza, a própria Ubisoft está utilizando também. No Brasil ainda não conheço ninguém que esteja utilizando. A Brasil, a Latam, a América do Sul, não conheço ninguém. Estão tudo ainda na versão antiga, lá no EC2, tá? Agora, G4 aí, Ubisoft, EA Games já utilizam nos projetos deles. Não nos jogos atuais, mas nos jogos que estão sendo desenvolvidos. Ah, mas na verdade, assim, na verdade, em função, provavelmente, de quem está rodando no Brasil em latência, as G4 não deve estar ainda disponível nos gerenciados. Não, sempre demora um pouquinho mais, né? Tem um delayzinho ali, exatamente. Mas acredito que agora, passando o Reinvent também, as coisas vão começar a vir, né, cara? Vão liberando, enfim. Sim, sim. A redução de custos, tudo isso também, né? Porque ela acaba fazendo uma redução, né? Vão liberando aos poucos, né? Exatamente. Bom, Ju. Vamos lá, Cris. Cara, eu tô assim, cara, dá pra gente. A galera fica aqui só vai, né? Mas já é 9h20, né? Uhum. 9h20, nossa, já virou. Imagina, cara. Já sabe essa zoeira aí, né, Juliana? Você sabe o que é essa zoeira aí? Né? Ele não sabe. já captei. Já captou, né? É que 8h30, em geral, 8h30 eu dou banho no Luigi, né? Aí dá 8 horas, 8h15, eles começam a encher o saco. Hoje, com uma live foi mais tarde virtual, né? Que começou às 8, eles estão aí enchendo o saco, que o Luigi não tomou banho ainda. Mas a gente fez todo um planejamento aqui, Cris, fica tranquilo. Hoje já foi pra vala, entendeu? Eu dou banho no Luigi, meu filhinho, eu que dou banho nele todo dia à noite.
Acho que eu queria fazer uma colocação. Pode falar, Cris. Vai. Não, pode falar. Eu só queria fazer uma colocação que, assim, a indústria, ela é muito, falando da indústria criativa de jogos, né? Independente se você vai trabalhar num 3D, um jogo mais simples, 2D, ou um projeto avançado com 4K, né, de alto realismo, a galera que quer entrar nessa indústria, que quer trabalhar com games, eu falo isso porque a gente tem contato com vários desenvolvedores que, às vezes, os caras desenvolvem para outras áreas, o cara tem aptidão e tal, e quer trabalhar com games também, até por ser um gamer, né, por gostar, ter isso como lazer e tal, então busca isso também como um lazer e uma outra fonte de renda, né, então, e aquilo, né, quando você vai trabalhar com o jogo também é um projeto grande, né, dependendo do jogo, aí você vai ficar no mínimo aí 8 meses, 1 ano, né, e dependendo também da equipe que vai trabalhar. Quando é o cara, quando é o indie fazendo sozinho, né, o cara tem que ser o artista, o programador, pensar no, na estratégia de negócio do jogo e etc., né? Mas nem sempre, né, funciona assim. Às vezes o cara desiste, porque ele não tem aptidão para tudo, né? Então, o ideal é que, pelo menos, você tenha uma singela dica, né, que a gente vê dentro da indústria, ter alguém para focar nas animações, ilustração, modelagem, design, né, a parte gráfica do jogo, e alguém que foque ali em programar, trabalhar com a estrutura de nuvem para você, enfim, para que as pessoas, a equipe do estúdio, né, a gente fala muito startup, né, mas dentro da indústria de jogos a gente fala estúdio, né, que é a startup gamer. Então, o estúdio gamer, startup gamer, que tenha pelo menos o mínimo de pessoas para que o projeto vá adiante, e que, porque desenvolver um jogo, galera, não é fácil, tem a fase modelo de você testar, validar, o jogo vai bugar várias vezes, enfim. Então, é muito importante que cada um se entregue, gaste a sua energia, invista o seu tempo com aquilo que você gosta de fazer com o jogo. Não, não entra na loucura de querer ser um designer, fazer uma arte bonitona, vou fazer o Assassin's Creed, o Call of Duty, não sei o quê, e programar, cara, você vai se frustrar, você vai perder o seu tempo. Então, trabalhar com games é essa visão. Você tem que ter, é legal ter alguém contigo, às vezes nem sempre você tem uma equipe, é todo mundo se doando e tal, mas é enxergar dessa forma, com profissionalismo, porque, igual eu falei, é muito jogo saindo, mas nem sempre, às vezes você não consegue nem publicar o seu jogo, e o tempo que você gastou, né, o tempo, dinheiro, etc. Isso em tudo, né, Juliana? Às vezes você pega um cara assim, ah, o cara de redes. Em tecnologia, uh-huh, isso tem tudo. O cara de redes. Não é o cara de redes. Tem o cara de... Né, já falando redes, que já é uma subdivisão de tecnologia. Sim. Tem o cara de routing, tem o cara de routing, tem o cara de security. É igual, sim, cara, né? Então, você pega o cara de Amazon. Ah, eu sou bom em Amazon, cara. Mas, meu Deus. Não, falsa modéstia, né, cara? Falsa modéstia, né? Que você não tem como, cara. Tem não dá, é muita coisa. Você falando de games, por exemplo, pra mim, você tá falando de um monte de coisa que eu não faço ideia do que seja. Então, uh-huh, pra galera saber de como... Isso porque eu vivo a Amazon todos os dias há muitos anos. Sim. Eu não conheço os produtos e os serviços e nunca testei os serviços de game, porque, né, é outra vertente. Quando você entra em games, aí tem um outro universo ali pra ser explorado, né? Inclusive, Flávio, acrescentando, da mesma forma que tem demanda para arquitetos de cloud aí no mercado para atuação e para várias áreas aí dentro da cloud, né, que não é só o arquiteto, tem vários níveis aí, melhor dizendo, a gente tem uma demanda muito grande aí também para profissionais que saibam arquitetar e trabalhar na estrutura da AWS para games, né? Então, o cara que se integra e tem a visão de um machine learning para games, um big data para games, o cara trabalhar com gerenciamento de um game lift para ter economia, o cara está economizando e está ganhando dinheiro também. Então, num estúdio, numa startup game, nas mentorias, a gente passa isso muito também, nos nossos prédios acelerados, e com a comunidade também, né, compartilha esse conhecimento, de que tem trabalhar com jogo, cara, não é só um joguinho, é um produto, é indústria milionária, sabe? Então, tem que ter essa visão de business do negócio para o jogo chegar lá na frente. E essa visão é muito, muito importante mesmo. Tem a parte legal, tem a parte legal, mas tem a parte que não é tão legal, né, Juliana? E nós temos que cuidar de todas, né? Exatamente. Tem que buscar gente que acha legal aquilo lá, né? Exatamente. É bem por aí. Então, tem essa demanda no mercado também, por profissionais que conheçam dessas ferramentas, assim, eu tenho dado treinamento direto, consultoria direta, agenda daquele jeito, porque a demanda está muito grande. Porque as ferramentas da AWS estão ajudando muito na economia, enfim, em vários setores, né? Igual vocês sabem. E todo mundo agora que quer da indústria de games estão migrando aí para essas plataformas. Então, demanda está vindo quente.
Sim, animal. Deixa eu aproveitar e fazer um comentário sobre o Sumerian. Sumerian, a gente está fazendo um projeto com cliente, olha que curioso. É um projeto com relação a no mercado financeiro, com relação à leitura de contratos, validação e registro para pessoas analfabetas. Então a pessoa é analfabeta e quer assinar um contrato, mas não pode assinar um contrato, porque em tese ela não vai ler, né, cara, o contrato. E tem muita gente que faz assinar mesmo sem ler, né? Depois tem problema, processo. Então a gente está fazendo uma POC com Sumeria, que na verdade ela vai lendo o contrato, o personagem vai lendo o contrato, a pessoa vai validando ok, a gente vai registrando tanto o vídeo quanto o áudio as cláusulas do contrato, para depois ter uma validação. Então olha que maluco, o jogo entrando, né, ferramentas de game entrando no mercado financeiro para poder fazer a realidade expandida. Virtual. A mesma forma que é usado na indústria da saúde, enfermagem, etc., várias áreas aí de treinamento, né? Demais isso. Sim, muito legal, né? Muito legal mesmo. Ó, para a gente poder ir embora, o Vinícius Aguiar, se você puder responder, Juliano, claro. Quais são as pretensões da Amazon em participar de eventos aqui no Brasil de jogos, como BGS e etc.? Olha só, ô Vinícius, eu não vou responder pela Amazon, porque eu não tenho autorização para falar, né, da instituição dessa forma, né? Mas eu participei, falando por mim, né, não pela Amazon, eu participei de uma análise do mercado, de toda a indústria de games nossa na América, não só no Brasil, mas na América Latina. Fiz todo um levantamento, um estudo, e em parceria com o pessoal da AWS Game Tech. E esse estudo forneceu para eles dados que eu repassei da nossa indústria, né? América Latina. Para eles entenderem quando que eles iriam vir para cá, né? A gente acha que o nosso mercado está crescendo, tá, mas comparado com os caras lá, meu Deus do céu, não tem nem como. Mas o que acontece? Devido a essas questões agora que a gente está enfrentando de não termos eventos presenciais, etc., ficou em stand-by. Mas tivemos feedbacks bons quando eles enxergaram os números da nossa indústria, de consumo, de vendas, número de estúdios, de startups desenvolvendo jogos, conheceram vários jogos, eles vieram também, acompanhei eles em alguns eventos no Brasil, para conhecer como é que são as feiras de games, o que o pessoal está desenvolvendo. Então, o pessoal da Game Tech teve esse trabalho presencial, e, enfim, gostaram do que viram. Agora é depender agora de com eles lá, né? É isso. E da gente também, de vocês também, né, pessoal? De vocês utilizarem mais tecnologia. Totalmente. E tal. Totalmente. E a gente, de alguma forma, aumentar o mercado, né? Quem já é desenvolvedor aí, que já tem aptidão para isso e gosta de games, putz, vamos entender, vamos conhecer, vamos ver mais, vamos correr atrás. Meter as caras. Você também, né? Meter as caras, exatamente. Mas obrigado pela pergunta aí, Vinícius. É isso. Juliano, fechamos. Obrigado por compartilhar o conhecimento aí, como sempre. Conte com a gente aí nas suas comunidades também. E, cara, claro. vamos expandir essa parceria aí para dar rede também, cara. A gente está em outras frentes, mas, poxa, com um empurrãozinho a gente pode ajudar bastante na parte do lado da infra, do lado de conhecer os produtos, redução de custo, que é o que a gente faz com outros negócios. Claro. Que a gente está mais habituado a utilizar, né? Beleza, a gente vai conversar com calma depois, Flávio, Cristiano, pessoal aí, a gente vai montar um projetinho bem bacana. Vamos sim. Show de obrigado, bola. Obrigado, viu? Obrigado pelo convite. Pessoal aí que vem, né, Cris? Obrigado aí aos que se inscreveram. Matheus, prazerzão aí, obrigado. Prazerzão. Ô, Cris, obrigado por tudo. Eu cheguei a fazer umas perguntas aqui pra gente fazer aquele negócio que a gente conversou antes da live. Você acha que vale a pena? Pelo menos ficha. Uma. Tá na mão, pode ser as duas. Pode ser as duas? Temos quatro. Temos quatro, mas vamos lá. Inimigos do fim. Juliana, inimigos do fim. Aqui, não, a gente tem que fazer. O Juliano mandou. Lembrando, Matheus, que terça-feira, nosso primeiro convidado especial da live de Natal é o Dev Bagé. Dev Bagé já tá na área. Quebrando tudo. Quebrando tudo. Conta a mecânica aí, que a galera tá ansiosa. São quatro perguntas. Não, a gente quatro, vai fazer são duas. Só duas. Eu falei duas.
É que a gente criou quatro. Mas eu peguei as mais difíceis. Vocês eliminam duas, sobra duas. Eu peguei as mais difíceis aqui. Vai lá. Então pega uma e eu ponho outra, Matheus. Tá, explica pro pessoal o que é que vai acontecer então. Vamos lá, para eles entenderem. Eu vou lançar essa pergunta no chat. E quem responder primeiro vai ganhar um prêmio que o Juliano separou aí, né, Juliano? Sim, ó. Quem responder leva 25 dólares aí em crédito da AWS. Fechou? Olha! Aí. Já dá para comprar um peru. Dá para abrir um estúdio já. Agora eu sei que chama estúdio, não startup. É. Dá pra abrir um estúdio. Boa! Então, vou colar o primeiro aqui. É uma pergunta que tem 5 alternativas. Vocês têm que acertar a alternativa correta, tá? Só deixa eu mudar uma coisinha aqui. Vai pelo chat, né? Responde pelo chat. Primeiro que responder, chat, leva. Primeiro pra que dar aquela, pra dar aquela zona que deu no AWS Pay, né, Giano? Pronto, vou enviar, hein? Toca o terror. Vai. Ah lá, valendo 25 dólares, mais conhecido como 130 reais, hein? 130, né? Dá pra ver um estudo. Qual ferramenta AWS mais adequada para gerenciar e analisar toda a parte monetária? O Marcos Medeiros já mandou um B. Foi o primeiro a responder. Tá errado. Errou! Ninguém mais vai responder, só o Marcos. Mais alguém? Pessoal, o Vinícius mandou. Fechou. GameSpark. Agora temos a pergunta. Agora o Vinícius mesmo vai dar uma também. Vinícius, pinga o Matheus ou por aqui, ou no Cloud Evangelist, no Telegram. É, só para encontrar ele mesmo, para ele poder combinar com você direitinho. Beleza. Temos uma pergunta aqui: conhecimentos gerais. Ai, ai, ai. Juliano falou sobre um estudo, né? Então, a pergunta é o seguinte. Quantos países... O Marcos errou, porque, na verdade, estava escrito separado. Você vê, ele confundiu. Né? Separado. É. Olha de novo, Matheus. O Marcos, você confundiu. Quantos países tem a América Latina? Ai, meu Deus do céu, cara. Oh, é fácil. Olha lá, Marcos acertou, pronto. 20. Ali, Marcos Medeiros. Boa, Marcos. Então tá aqui os dois créditos, dois vouchers, né? Vocês vão receber, cada um tem um serial aqui para vocês criarem a conta lá na AWS, se não tiverem, e colocarem os códigos promocionais lá para vocês utilizarem na nuvem. É, eu passo para quem esse material? Cris, Flávio, Matheus? Para quem que eu passo? Vai passar para mim. Matheus. Beleza. Matheus, pega o meu contato no WhatsApp aí com o Cris e eu te passo, beleza? Tá, beleza. Show. Fechou, gente, galera. Gente, obrigado. Então, vai ser fácil de eu achar. Marcos vai ser fácil de eu achar. É, só o... Como é que... Quem Vinícius? Foi o outro? Vinícius. Vinícius, cara, eu acho que você já tá lá no nosso grupo do Telegram. Se você não tiver, aqui embaixo na descrição tem o linkzinho t.me/claudioevangelista. Entra lá e dá um toque pra mim lá no Telegram mesmo, a gente já se fala por lá, beleza? Show de bola. Show. Show de bola. Beleza. Gente, valeuzão demais aí tudo. Flávio, prazerzão, cara. Vamos arquitetar produtos de jogos aí, vamos fazer uma parceria. Vamos fazer as comunidades crescerem. Cris, obrigado aí pelo convite, por ter lembrado de nós aqui. Comunidade Games agradece, tá? Satisfação mesmo, tá? Matheus, prazerzão. E a todos aí que estiveram com a gente aí, um bom fim de ano e a gente se vê a qualquer momento, tá, galera? Valeu para todo mundo aí, pessoal. Fique em casa e estuda. Obrigado.